Sun, sou recepção, chefe da recepção. Meu nome é Bruna e eu sou gerente de receitas. Meu nome é Marina, eu sou coordenadora comercial. Meu nome é Luziane, eu sou gerente de vendas. Meu nome é Juliana, sou coordenadora da central de reservas. O meu nome é Ana, eu sou gestora de receitas da Rede Plaza e estamos muito felizes de estar aqui essa noite. É um misto de muita emoção e muita felicidade de saber que o nosso hotel faz hoje 50 anos. E é engraçado porque a gente não sabe muito bem distinguir a nossa vida fora do Plaza e a nossa vida dentro do Plaza. Porque não só é trabalho, mas também é a força das amizades, é a força do carinho de todos nós. E bom, a amizade que se faz e a educação que a gente recebe dentro de um hotel e muito mais dentro do Hotel Plaza São Rafael, que sempre foi referência em disciplina e hospitalidade. Então, a gente leva um pouco desse espírito de servir dentro do hotel, mas para fora do hotel, para toda a comunidade.